Fala galera, tranquilo, beleza? Miguel falando aqui, galera, nesse vídeo de hoje o negócio vai pesar, cara. Isso aqui chegou pra gente fazer análise, review, unboxing. É um novo notebook gamer da Asus, da linha ROG. Esse aqui é o ROG Strix Scar 18. Pelo nome, a gente já sabe que ele é mau, né? Scar, entendeu? Scar. E sabe de uma coisa, galera? Ninguém me perguntou, mas eu vou falar. Esse aqui é o notebook gamer mais forte que eu vou botar a mão na vida. Ao menos até hoje, né? Se eles me mandarem modelo mais novo ano que vem pra eu fazer review, aí vai ser aquele lá do ano que vem. Deu pra entender, né? Esse aqui, nesse momento, é o notebook mais forte que eu já peguei na vida. Sabe por quê? Aqui a gente tem um i9 de 14ª geração e uma RTX 4090. RTX 4090, bicho. Aqui dentro. E um notebook gamer de 18 polegadas. Tô curioso pra ver tudo nele, desempenho, como é que vai se sair. Será que vai esquentar demais? É isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. Se gostar, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal, se junta à nossa turma MW Informática e é isso aí. Vamos lá. Então tá, galera. Caixa dele bonitão, maletona. Pesado isso aqui. Quantos quilos eu dou aqui? Não importa. Será que diz o peso aqui? Talvez uns 4 quilos, talvez. Tem um 4 na caixa aqui, não sei se é de quilo isso aqui. Enfim, vamos abrir, ó. Adesivozinho atrás. Lacre. Pium, pium, põe. Vamos deitar. Puxa. Nossa senhora, é um trambolho. Uma bigorna. 18 polegadas, né, galera? Primeira vez que eu vi o nome. Ah, ROG Strix Scar 18. Ah, beleza, modelo 18, fiquei pensando. Aí depois que eu me atinei que o 18 era de 18 polegadas. Porque imagina, 18 polegadas, cara. É grande, meu. Coisa muito grande. Olha aí, galera. Meu Deus do céu. Se eu deixar um negócio desse cair, eu tô frito. Tá, aqui é pra abrir, por isso que ele já coisou. Bem, nessa hora eu vou trazer vocês mais pra perto, então chega aí. E um aviso rápido, galera. Pra quem tá interessado em fazer meu curso Método MW 4.0, que é meu curso de hardware, montagem e manutenção de PC, tem aula de introdução eletrônica, aula de hardware sobre especificações de PC, formatação de Windows, instalação de Windows com Ubuntu, tem módulo de redes, módulo de CFTV, como fazer cabeamento, configuração de rede CFTV, tem módulo de manutenção de GPU com Paulo Gomes, o mestre Paulo Gomes, tem um monte de conteúdo e módulo pra quem quer ser uma pessoa independente em se tratar de resolver os problemas em casa, resolver os teus problemas com o teu notebook, com o teu computador. Se der algum BO, tu não precisa levar pra assistência. Tu resolve sozinho o teu problema. Ou tu pode virar uma assistência também. Eu vou abrir novas vagas pra essa nova turma de 2024 no dia 15 de abril. Pra quem tem interesse, quer ficar na lista de espera, pra quando eu abrir as vagas, já receber no e-mail informação, clica no link aqui embaixo, cadastro e-mail. Olha aí, galera. O que tem aí? 4-2-C-Wooder. Entendi. Pam, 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 pam. Olha, tem uma gaveta aí, isso aqui? Não, não é gaveta, né? Nossa, se fosse uma gaveta de papelão, ia achar bem legal. Ah, vou pegar o bicho, vou deixar de canto, já que ela é o destaque. Ó, tem um lobinho aí, ó. Vamos ver. Carregadorzão, fonte de alimentação, adaptador com potência máxima. Olha isso aqui, galera, só pra ter uma noção, ó. Dá pra começar bem, ó. Olha a potência máxima desse carregador de notebook, cara. 330 watts de potência saída. 20 volts de tensão a 16.5 amperes, cara. Imagina, quase uma fonte de 400 watts. Tá, quase seria 380, né? Mas estão entendendo, né? Pegando a visão disso aqui, comparando com um desktop, mesmo que seja um desktop de entrada, mas já dá pra ter noção, né? Do nível de hardware que a gente tem nesse notebook, só pela saída de energia. Imagina isso aqui, cara. No notebook. Tá louco. É muito forte. Olha, pela potência até que também não é tão grande isso aqui, né? Até que é bem compacto pela potência. Projeto bem legal. Cabo de força. Mesmo cabo de fonte ATX mesmo, ó. Pra encaixar lá. E aí, o que, que mais a gente vai ter na caixa? Tem um outro compartimento aqui. O que é esse aqui? Mano, uma capinha? Onde é que vai isso aqui? Bem, vamos ver qual que é a função disso aqui depois. Um guia de uso. Ah, não, cartão de garantia. Esse aqui que deve ser um manual, um guia rápido de uso. Ah, aqui tá sobre essa pecinha. É uma cobertura de proteção personalizável. Beleza. Aqui é isso. Vou deixar essa pecinha pra fora aqui, então. E na caixa que eu tô vendo, é isso aí mesmo, galera. Vamos fechar aqui agora. Vou deixar de canto. Tadadadã. ROG Nebula HDR Fast Bright Vivid. Uau! Sobre a tela, né? Bem, aproveitando que a gente já tem informação na cara do gol aqui, ó. Taxa de atualização desse painel, essa tela que a gente tem aqui. 240 Hz essa atualização. Que é bastante coisa, né? Tela gamer, competitivo, pro player, toda essa pegada. Compatível com HDR1000, aquele padrão de qualidade de imagem, alcance em High Dynamic Range, imagem bonita, mais nítida, com mais contraste. Sobre... Agora eu vou tirar aqui, já aproveitar para abrir. É até mais fácil de ver aqui, né? Deixa eu tirar.
Sobre trabalho com audiovisual, edição de foto, no Photoshop, edição de vídeo, fotografia, enfim. Isso aqui é importante para toda essa galera de design, gráfico e afins. Nesse padrão de gama de cores DCI-P3, que é um dos mais completos, essa tela consegue atingir 100% do fornecimento de cores desse padrão aqui de gama de cores, que é bastante coisa. É 100% DCI-P3, tá, galera? Não é 100% sRGB. Geralmente, quando uma tela atinge lá os 99% sRGB, a porcentagem no DCI-P3 é 82%, é um pouquinho menor. Então esse é 100% desse P3. Seria lá no padrão sRGB 110%. Seria acima de 100%. Isso aqui é legal, ó. Compatível com a NVIDIA Advanced Optimus, que é aquele switch da GPU, a GPU integrada, que é a GPU lá junto com o processador, o i9 aqui, e a GPU dedicada, que é a RTX 4090, né? Com o intuito de fazer economia de energia, quando estiver só com o Windows ligado, navegando na web, o sistema consegue fazer o switch para dizer qual placa de vídeo consegue ter o acesso à tela do notebook. E isso de uma forma mais otimizada. E também tem o G-Sync, que vai sincronizar o FPS do jogo que a gente for estar jogando com a própria taxa de atualização da tela. Em tecnologia, a tela é bem completa, né? Esse negócio aí é um notebook para uma vida, né, galera? E pior que eu acho que não é nem exagero falar isso. Tudo bem que a tecnologia muda muito rápido, mas isso aqui hoje tá louco. Rende muito, né? Olha aí, galera. Olha só isso aqui. Vou deixar meu carregador meio de canto aqui. Isso aqui, ó, alumínio, um preto fosco. Tem uma barra aqui que atravessa, ó, Republic of Gamers, ROG, o logo ROG. Isso aqui vai ter um frufruzinho RGB certo aqui, ó. Olhando daqui, ó, tá apagando bastante brilho das luzes aqui, né? Parece que é só um lance brilhoso aqui, mas tem um plástico translúcido aqui que eu acho que vai dar... Olha, aqui dá pra ver melhor. Eu acho que vai ligar um RGB aqui. Vamos ver, ó. Olha a parte de trás aqui, galera. Olha a saída aqui do calor. É fora a fora, bicho. Olha isso aqui, galera. O que eu tô acostumado a ver é o quê? Saída de calor, saída do vento lá dos coolers. Nesse canto aqui e nesse canto aqui. Aqui no meio geralmente é fechado, lacrado. É, pode ter uma saída em L, como ele tem também aqui na lateral, na saída do ar quente. E aqui, a gente tem nas laterais as saídas e a parte traseira é 100% vazada. Tudo aqui é dissipador, cara. Tudo aqui é aleta de dissipação, alumínio, ó, pra sair o ar quente. Pelo nível do hardware tem que ter mesmo, né? Olhando a parte de trás, galera, olha aí. A gente tem esse plástico cinza claro, borrachinha aqui, para dar aderência na mesa. Aqui também a borracha de suporte. Três borrachinhas de suporte aqui embaixo. Isso aqui já é plástico, né? Vocês conseguem ver o vazado aqui para entrada de ar, né? Aqui me parece, ó, pelos desenhos, ó, que são os dois slots para SSD NVMe, que ele vem com dois SSDs de 1 TB. Esses dois SSDs aqui, eles estão rodando em RAID 0. Para quem não sabe, o RAID 0 é um sistema que usa os dois SSDs de forma simultânea. Eles fazem a gravação e leitura de arquivos de forma simultânea e com isso acaba dando mais velocidade no sistema. Mas se der problema em um SSD, o outro também vai dar problema do mesmo jeito. É, os dados vão ser corrompidos. E aí tu perde tudo. Mas enfim, esse não é o ponto agora. A gente tem mais esse vazado aqui, ó, menorzinho, que tá bem direcionado no fan e um dos fãs aqui. E a gente tem mais um outro vazado. Aqui é uma parte vazada pra entrar ar também. Aqui parece que é também no R, mas não é. É só um black piano que dá um brilho aqui. O vazado é só aqui mesmo. Tem mais vazado aqui e aqui. Aqui também, pra entrar o ar no fan. E até que ele tem uma altura boa da mesa. Isso é importante pra ajudar realmente a dar uma sucção de ar, né? Conseguir dar um fluxo. Legal. A gente pode ver que nessa parte aqui de trás, a gente também tem uma barra bem larga, né? Olha só. Pra abrir a tampa, abrir a tela e ainda tem uma barrinha aqui atrás. Isso aqui também é um plástico, tá? E essa pecinha que a gente viu antes, ó, eu tava me perguntando o que que é, ela é pra personalizar, pra trocar aqui, ó. Dá pra tirar essa mais escura aqui, que é um plástico reciclado. Tão vendo que tem um pipocadinho assim? Dá pra personalizar e trocar, botar um outro. É isso. Gostei muito, galera. Olhando as outras bordas, aqui a parte da frente, ó, a gente tem um plástico que é translúcido também. Isso aqui, na certa, vai ter um RGB, um frufruzinho, vai ligar. Sobre conectividade, uma das laterais com duas portas USB-A, tamanho convencional, saída de vento quente, né, aquecimento para as mãos, né? No inverno. É, tá bom. A outra lateral, então, a gente tem conector DC jack, alimentação lá do carregador, rede cabeada, RJ45, HDMI, dois USB-C. Esse USB-C aqui também funciona como DisplayPort. Esse USB-C aqui é uma porta Thunderbolt, ou seja, uma comunicação PCI Express também. Isso aqui ajuda pra gente colocar uma eGPU, por exemplo, fazer uma eGPU externa, usando ele só com o conector Thunderbolt. Que tem essa possibilidade também, né? Apesar de ser um notebook muito potente, já daqui 5 anos, o cara dá um boost nos gráficos. Tem uma porta Thunderbolt aqui, pode usar um case e uma GPU externa. Pan, já tem uma GPU melhor só plugando aqui no cabo. Simples assim. É legal, né? Porta Thunderbolt é muito show. Finalmente, vamos pegar e abrir o bicho, galera. Vamos ver como é que vai ser isso aqui. Tan, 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 tan. É canhão mesmo, hein? Vamos tirar aqui. Olha aí.
Pananana. Olha aí, bastante detalhe no corpo aqui, chama atenção. Tem até uma... É estranho o jeito que foi feito isso aqui, essa serigrafia. Vocês estão vendo que tem um brilho, né? Aqui, ó. Mas dá uma sensação de... Eu não sei se é mesmo, mas dá uma sensação de transparência. Parece que é um plástico que é meio translúcido aqui. E tem um degradê, que aqui ele é plástico, tudo é plástico. Aqui é um preto fosco, que tem aquela sensação tátil meio emborrachada. E daí vai subindo o degradê. Que nem cabelinho degradê aqui. Vai ficando meio transparente, parece. Ou pode ser pintura, mas tô achando que é transparente mesmo. Tudo é transparente. Interessante isso aí. Bem, galera, as bordas da tela, ó, muito fino. Isso aqui dá uns 5 milímetros, eu diria. É, metade de um centímetro. Na borda de cima também é muito fina. Chega a ser mais larga só na parte onde é que tem o webcam e os microfones, que tem dois furinhos aqui de para captação do microfone. Acredito que seja, ou se não é esse único furinho aqui em cima. Aqui na base também, ó, a gente tem uns LEDs que compõem no design, no desenho dessas barras, 3 LEDs de funcionamento. O LED de dados do HD, um LED de carregamento da bateria, um outro LED que tem uma lâmpada, talvez seja só o LED de power LED, né? Dizendo que tá ligado. E no mais, galera, teclado numérico. Teclas multimídia, teclado numérico é uma boa. Botão power aqui em cima de um jeito meio separado. É bom pra evitar que o cara esbarra no botão sem querer e acaba ligando, né? Touchpad de um tamanho bom, não é centralizado 100%. E não chega a ser um touchpad gigante, né? Apesar de ser um notebook bem grande, touchpad não é tão grande. E isso não me incomoda também. Acaba que esses touchpads maiores, o que eu vejo as fabricantes tomando uso disso é em notebooks de linhas mais ultra finos, ultra leves, office, trabalho. E esse aqui é o bicho é gamer mesmo. Não que não dê pra usar pras outras coisas. Claro que dá. Dá pra usar pra tudo, na verdade. Mas enfim, é isso. Vamos ligar. Caramba. Ligou na hora essa tela. Vocês viram? Cachau! Republic of Gamers. E olha, Furfuru! Tá louco, meu. Olha aí. Vê como é forte esse RGB, né? Porque eu tô com as luzes fortes aqui pra gravação do vídeo. É facinho de ver o RGB tanto no teclado como aqui na barrinha. Vamos ver a parte de trás. Acho que a parte de trás aqui, não sei. Não ligou. Ah, ele não ligou. Cara que ligou. Olha aí, ó. Bonitão, né? Azulzinho, gostei. Combinou com o canal. Muito bonito. E... Ô, louco, meu. Olha aí. De tão grande que é o bicho, eu tive que ir pra trás. Olha aí. Hogstrix Scar 18. Show de bola, galera. Visto tudo isso aí, vamos começar a dar uma olhadinha nas especificações. Então, vamos lá. Muito bem, galera. Super Rockstrix Scar 18 ligado. Tô aqui com GPU-Z e CPU-Z abertos pra gente ver as especificações do sistema. Enfim, os dados aqui, ó, clock e tudo mais. Vou começar pelo i9, pelo processador. Olha aí, galera. Um i9-14900H. São 24 núcleos físicos e 32 threads, cara. 8 núcleos P-cores e 16 E-cores. São 8 núcleos de poder de processamento mais bruto e 16 núcleos de eficiência energética. Esse padrão novo que a gente tem agora, né? Perfis de núcleos diferentes. A frequência base desse 9 é 2.2 GHz. O turbo chega a 5.8. É bastante coisa. É um clock bem alto. Só que lembrando, esse clock ele funciona só com um núcleo ativo. Um núcleo a 100% de carga. É que vai funcionar nesse turbo boost máximo de 5.8. Em todos os núcleos funcionando ao mesmo tempo, 100% de carga, ele faz um turbo boost, mas não chega a ser o 5.8. Vai ser um pouco menos. Como a gente pode ver aqui, galera, o TDP desse 9 é 55 watts. Que é uma estimativa, uma ideia de consumo energético. O power limit desse processador ele tem dois níveis. PL1, PL2. PL2 que é o que libera mais consumo energético para ele, que pode chegar a 150, 157 watts por ali, que é desse modelo 14900H e HX. E o Power Limit 1 é desse 55 watts. Ele pode operar nesse PL2, esse Power Limit 2, num tempo de 28 segundos. Então ele dá aquele boost máximo 28 segundos, sobe o consumo para 150 watts do processador, vai esquentar muito mais e vai dar aquele rendimento bruto pancada, aquele coice de desempenho. Passou 28 segundos, ele baixa o consumo energético para 55 watts, aí vai baixar o clock, vai reduzir o desempenho. Mas a ideia é que não esquente tanto, né? É essa balança que a gente tem em todo o notebook. Na parte de placa-mãe, só queria destacar o chipset que é usado nessa placa-mãe, que é o HM770. De memória RAM, a gente tem 32 GB DDR5 aqui. Memória de 5.600 MHz de frequência. É um dual channel de DDR5 rodando a 5.600 MHz. Frequência muito boa. Esse 9, ele tem suporte para DDR4 também. Mas como a gente tem agora no mercado uma transição que está indo DDR4 para DDR5, já tem DDR5 aqui.
Vamos fazer um benchmark aqui, ó. Quero só ver. Deixa eu ver como é que tá aqui meu esquema de energia. Pra não limitar, já tô no carregador. Ó, vamos editar o plano de energia, vamos ver. Performance, ó. Já tá no performance, beleza. Pra arregaçar. Tem esse programinha aqui, ó. Vou abrir, que é o Armory Crate da Asus. Que a gente consegue fazer, ver um status do sistema como um todo, tá? Uso de CPU, clock, dá pra configurar algumas coisas. E mudei no modo de GPU, eu coloquei pra esse modo Ultimate. Que é aquele switch que eu falei pra vocês antes. NVIDIA Optimus. Então agora o chip gráfico RTX 4090 é que tá no controle e tendo a ligação direta com a tela. Isso acaba aumentando o rendimento e desempenho, tá? Na parte gráfica. Então vamos lá, fazer o benchmark do CPU. Pau! Nossa senhora, que tiro de bazuca, né? Deixa eu ver se vai começar o funk. Não, de boa. Tu é doido, meu. Olha aí, galera, 12.767 pontos. Multithread. Single thread, 803 pontos. Muito bom. É pancada violenta. Para fins de comparação com o desktop, eu vou pegar aqui, ó, o i9-12900K, que é de duas gerações para trás da Intel, de desktop. Aí esse cara aqui já passa. No multithread ele acaba ganhando, por ter mais núcleos. Só que o single thread também ele é muito parecido, ó, muito parelho single thread. Esse turbo boost dele é bem alto. Então para ter uma ideia boa, né, galera? Agora na parte de GPU, vamos mudar aqui. Olha lá, hein? RTX 4090. Meu Deus, olha aí. RTX 4090 laptop GPU. Chip gráfico AD103. Fato curioso, galera. Olha só, essa RTX 4090, ela não é igual a uma 4090 de desktop. É outra coisa. O modelo de chip gráfico é outro. O modelo de desktop RTX 4090 é o chip gráfico AD102. Aqui é o AD103. É o mesmo chip gráfico utilizado em RTX 4080 de desktop. Aí o fato curioso é que se vocês forem pesquisar as especificações de CUDA Cores, ROPs, TMUs, barramento da memória em bits, da RTX 4080 de desktop é exatamente igual a essa 4090 mobile. Ou seja, é o chip de 4080 de desktop, pum, aqui no notebook. Isso acontece sempre. Essa versão mobile, ela sempre vai ter um desempenho, um rendimento menor do que a própria versão desktop. Isso é o mercado funciona assim. E sobre nível de performance, essa 4090 de laptop, ela tem um desempenho muito equivalente, muito semelhante a uma 4070 de desktop. Só pra gente ter um nível e ter uma ideia. Ah, mas por que não é o mesmo nível de uma 4080, então? Se ela tem um chip gráfico de uma 4080. Mesmo sendo o mesmo chip gráfico, o que que muda entre uma 4080 e essa aqui? A 4080 de desktop tem um clock de operação maior e o tipo de memória utilizada também é outra. Aqui a gente tem, olha só galera, 16 GB de VRAM, GDDR6. 16 GB de VRAM dedicada no notebook da placa de vídeo, do tipo GDDR6. A 4080 de desktop ela usa GDDR6X, então a memória é mais rápida também. Isso acaba melhorando o conjunto geral. E aí faz uma 4080 de PC ser melhor, ser mais forte do que essa 4090 de notebook. Mas é isso. Vou fazer um render test aqui, ó, só pra ter uma ideia. Vamos ver o que vai dar aqui. Ó, só no testezinho aqui, ó, já tá em 112 watts de consumo. Ó. Brrr, imagina jogando isso aqui. Ó. Tô curioso pra ver a temperatura, galera. Tô bem curioso. Bem, é isso. Sobre a tela que eu esqueci de falar também, a gente viu bastante coisa sobre a tela antes. Resolução, tá? Resolução 2K, 2560 por 1440 pixels. Resolução boa. Ok, é isso aí, bicho. Vamos começar a testar nos games, vamos lá. Muito bem, galera. Primeiro jogo, Horizon Forbidden West. Vamos ver. Lançou esses dias, jogo novo para PC, port do PS. Gráficos, exibição, tela cheia, resolução que tá aqui é a resolução nativa da tela, que é o 2K, tá? 240 Hz, NVIDIA Reflex tá ligado. Upscaling, coloquei da LSS, tá ligado, no modo qualidade. Geração de quadros da LSS também. Gráficos, preset muito alto, tá? Torar mesmo. Então o que a gente tem aqui na verdade é resolução 2K, mas com upscaling de leve no modo qualidade. E com gerador de quadros também, o frame gen. Começar a contar a média. E aí? GPU, 97-95% de uso a 4090, com consumo de 140 watts. Temperatura boa, 71 graus Celsius, 70. Uso de memória de vídeo em 9.2 GB. Lembrando que tem 16. Tá, vou andando aqui. Quero ver se eu acho uns bichos aí que eu tô só por dar fazer um rolo aí. Eu tenho que fazer flecha. Aí, montei flechas. Vou pegar aqui uma vida. Como é que eu faço vida mesmo, cara? Mais difícil pelo caminho. Onde tem máquina? Bem, o nosso processador, o i9zão, tá lá, ó. Vou me esconder aqui.
Como é que tá? O i9 tá em 85 graus Celsius, foi pra 81, foi pra 86, foi pra 82, foi pra 78, tá se decidindo. É, 87, o processador tá mais quente, usando 27% de uso. Olha só como é que o clock tá oscilando do i9. 3.6, 3.8 GHz. E o consumo em 45, 55 watts, longe de fazer aquele PL2, como eu falei, né? Tá aqui no Power Limit 1, que vai provavelmente ficar no máximo de 55 watts. Pode ser que passe um momento ou outro, mas acho meio difícil, mas vamos ver. Consumo de RAM em 14 GB e tem 32 GB de RAM. Nossa média tá agora 132 FPS. E vê, né? Vou lá no porongo dele, ó. Toma. Toma. Tu não me viu, bicho? Toma. Já foi? Onde mais tem? Ah, foi. Mas tem um outro aí que eu vi. Eu tô louco. Ó, esse aqui tem um barulho. Cadê? Ahá. Tu é diferente, né, bicho? Não te vi, não. Ih, tem outro? Cara. Toma. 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 Ninguém pediu. Ih, rapaz! Pô, que feio, hein? Não é que eu morri mesmo? Ai, que dor! Bem, rodando muito bem, né? Muito bem. Por cento low ali teve uma quedinha, mas... Peraí. Não atira não, que eu posso te quebrar fácil, né? Vou pegar aqui por trás aqui, ó. Vai. Vai, mulher! Aí. Nossa, mas tá cheio lá, cara. Ótimo, né, galera? Próximo game, vamos lá. Agora com Dragon's Dogma 2, galera. Também lançamento de dias atrás. Matou o bicho, coitadinho. Não. Que gente ruim. Bem, galera, vamos mostrar aqui pra vocês como que eu configurei o negócio. Piu. Tela gráficos. Tela inteira, resolução 2K da tela, 240 Hz de atualização. Taxa de frames variável, não travei. V-Sync também desligado para não travar FPS. Upscaling, tô usando o DLSS aqui, tá ativo. NVIDIA Reflex também. O DLSS tá no modo qualidade. Então, para não fazer um upscaling tão agressivo também. Bem, e o preset é muito alto, né? O que mais eu liguei aqui? Traçado de raios, ray tracing eu coloquei ligado também. E é isso. Começar a contar a média. E olha aí, galera. Esse jogo aqui, nas notícias aqui, foi feia coisa, porque é pesadinho. F, abrir. Joguei pouquíssimo isso aqui. Bem, vocês estão vendo, né, que tá no início o negócio. Ah, bom. GPU 98% de uso, consumo tá maior. Eu vi bater 182 watts, então acho que vai sugar mais energia aqui. 72 graus Celsius a GPU, é uma temperatura boa. Pra estar aqui num sistema bem compacto, lacrado, não tem que reclamar, né? Ó, já tem uns bichinhos. Use Control pra ativar a habilidade Arma. Olha! Como é que eu rolo, rapaz? Ah, bom. Como é que rola? Como é que rola? Não dá pra desviar. Toma. Nossa. Por que tanta violência, rapaz? Nossa, média em 107 FPS. Nossa, a flor tem cara que eu posso pegar ela pra mim. Muito bom, né, galera? Nosso consumo de VRAM tá em 9.1 GB, em 16, tá tranquilo. Já o i9 aqui, a gente tá vendo ele 81 graus Celsius. A temperatura dele parece que tá melhor aqui nesse jogo. A porcentagem de uso tá baixa, né? 23% de uso. Tem muito núcleo esse processador. Vamos lá, meu parceiro. Consumo desse 9 também tá tranquilo, né? 46 watts. Consumo de RAM em 17, indo pra 18 GB. Nossa, decepara, maluco. Toma! Eita! Bem, 18 GB de RAM usando tá tranquilo, tem 32 também, né?
Foi. Ótimo, né, galera? Nossa média em 108 FPS. Rodando o jogo muito bem, né? Muito bem mesmo. As temperaturas, eu tô achando que realmente tá legal, né? Tá saindo ventinho quente aqui, tá. Mas até que as ventoinhas não tão... Não tá aquele negócio gritante. Muito bom. Então, galera, agora a gente tá com Cyberpunk 2077. Olha o seu guarda aqui na minha frente. Melhor eu não estar com uma faca na mão, não é mesmo? Dá pra tocar a faca? Não sabia. Vou esconder isso aí, né? Bem, galera, vou mostrar pra vocês como que eu configurei o game. Olha lá. Para definição rápida, eu coloquei no preset traçado de raios médio, ray tracing médio. A gente liga lá baixo, médio, alto, muito alto, ultra. Aí começa traçado de raios baixo, traçado de raios médio. Que é um preset ultra ainda com ray tracing ligado, com ray tracing no médio. Liguei o DLSS, então a gente tem um upscaling no modo qualidade. E tá na resolução 2K, é isso. Comecei com a média agora. Vamos lá, atravessar a faixa de segurança. Obrigado. Agora que o FPS tá dando menos, ó. Tu vê como é pesado o Cyberpunk mesmo, né? Apesar de já estar um bom tempo no mercado, ter tido bastante otimização, ainda bem pesado. Consumo da GPU em 141, 139 watts, 95% de uso, 70 graus Celsius. Consumo de VRAM, aqui o bagulho explodiu, né, galera? Olha o consumo de VRAM. Agora estourou o consumo de VRAM, 16 GB, é tudo que tem. Como é que tá usando? Consegue usar tudo isso aí, né? Caramba, esse aqui o bagulho, aqui o negócio explodiu, cara. O nosso processador i9 tá em 77 graus Celsius, 35% de uso. O clock tá 3.3, 3.2 GHz. Consumo energético também, consumo em watts aí 43, 47. Difícil passar de 50. Consumo de RAM também tá bem mais alto aqui, 25 GB. Ainda que tá sobrando bastante, né, dos 32. E a média em 94 FPS. 1% low, 38. Aqui eu consigo sentir assim uma travadinha ou outra. A gente vê ali no frame time, né, no gráfico, uns picos. Eu sinto que dá uma pesadinha mesmo. Comecei a correr agora. Vou tocar um terrorzinho aqui pra ver. Esse cai FPS um pouquinho. 89. Que isso, gente? Quem que fez isso? Sai correndo. Ó, aqui tem cara que vai ter bandido aqui, ó. Fala aí, galerinha. Vou tocar na cabeça, pai. Vai ruxar pra cima de eu? Não ruxa. Peguei minha faquinha? Peguei. A faca perfeita pro combate. Show. Ó, aqui deu uma travadinha maior. Não chegou a mexer tanto na média. Mas realmente, o consumo aqui de VRAM, acho que é o que mais vai trancar nesse preset gráfico. Como o jogo puxa mesmo, hein? Boa. É que a textura da mão tá legal, né? Ó o dedinho aqui, ó, a mãozinha ali, ó. Da hora. Show de bola. Bem, galera, esse aí é o tal do ROG Strix Discard 18, novo notebook gamer da ASUS, ROG. Gostei. Top demais! Muito legal, construção toda, muito bem acabado, os plásticos são legais. A tampa de alumínio aqui em cima dá um charmezinho, dá um toque legal também. Esse arrefecimento, acho que é bem interessante mesmo, tá, galera? As temperaturas foram legais. É um hardware que exige bastante, tem um consumo considerável, né? Pra estar dentro de um ambiente tão pequeno assim, que é o notebook gamer, no geral. Ele tem uma tela maior de 18 polegadas, acaba por ajudar, né, essa tela maior para ter um corpo relativamente maior e poder botar mais dissipador aqui dentro também. Então essa tela maior, talvez tenha um ponto negativo, talvez de consumir mais bateria, mas aqui também não tem tanta essa preocupação de uma autonomia muito grande, não é? Não tá direcionado para esse tipo de uso. Só que tem um lado bom da tela maior, que consequentemente o corpo todo tem que ser maior, então dá um espaço para melhorar o arrefecimento. E parece que aqui ficou legal. Claro que tava lá 80 e poucos graus Celsius, com um processador em 30% de uso, 40% de uso, aí se chegasse a 100% de uso, quanto é que ia ficar? Aí ele ia se autorregular, né, galera? Ia baixar o clock, ia usar mais os núcleos, mas ia baixar a frequência. Então ia ter uma troca de clock por quantidade de núcleos, ia regular a temperatura. O que mais vai deixar ele quente mesmo vai ser naquele power limit de 28 segundos. E isso daí vai ser esses estouros de performance, picos de performance. Mas rodando com esse power limit limitado, o desempenho foi muito bom. Esse é um ponto interessante. Falando da bateria aqui, que eu não cheguei a comentar, a bateria que ele tem aqui é de 90 watts hora. Uma bateria bem grande. Claro que o hardware aqui consome bastante coisa, então a autonomia da bateria ainda vai ser, não vai ser grande coisa. Eu não sei exatamente o consumo mínimo que a gente pode deixar esse notebook consumindo aqui. Se eu deixar ele no modo de economia máxima, modo economia de energia, eu trocar o switch do NVIDIA Optimus para usar a Intel Graphics interna aqui, Iris XZ, a interna, o vídeo integrado do i9. O i9 com baixo uso, usando os E-Cores, eu não sei qual que seria o TDP dele, né, nesse modo mais ocioso de sistema. O TDP mínimo nas especificações
especificações dele é 45 watts. Será que ele realmente, o mínimo que ele consegue é 45 watts? Se fosse isso, né, uma bateria de 90 watts hora, com um CPU que consome 45 watts hora, com um CPU consumindo 45 watts no período de uma hora, daria para cravar que dá a bateria de 2 horas, nesse modo de baixo uso de energia. Só que eu também não cravo essa informação, tá? Um outro ponto para adicionar, que eu queria dizer, bem na hora quando eu tava mostrando para vocês a parte de baixo dele, o corpo aqui, esses vazados aqui na parte de baixo para entrar o ar dos fãs, dos coolers que puxam aqui, eu acho que é pouca entrada de ar. Pode ser impressão minha, mas eu acho que é pouco vazamento para entrada de ar. A gente tem muito dissipador, muita saída de ar em todos os cantos aqui, mas a entrada eu achei muito pequena. Parece que não condiz. Então gostaria até, acharia mais legal de ver um vazado maior nessa tampa inferior aqui, para poder realmente sugar mais ar, o fã conseguir puxar mais ar, conseguir ter um fluxo maior. Mas eu não sou engenheiro também, eu não sei se exatamente essa furação aqui ela chega a trazer limitações. Claro que obviamente eu ter um fã destampado e ter um tampado, parcialmente o fã destampado consegue puxar mais vento, né? Então eu achava interessante ter uma furação um pouco maior aqui para poder puxar mais vento mesmo aqui pro interior. Parece que dá uma sufocada. E no mais é isso pro vídeo de hoje, galera. Espero muito que vocês tenham curtido. Cara, que monstro, bicho. Tu é louco, gostei muito. É um notebook com uma vida. Não tem. Então é isso pro vídeo de hoje, galera. Obrigado pela presença de sempre. Grande abraço, até o próximo vídeo. É isso aí. Valeu.